Começa agora o programa Educação em Ação. Notícias, debates, entrevistas e informações para toda a região. Absolutamente tudo sobre educação. O programa Educação em Ação está no ar. Apresentação Jorge Strauss. Comentários de Lucas Sequinel. Muito boa tarde, Cocal do Sul e região. Estamos começando mais um Educação em Ação. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, Jorge. Estamos aí na edição número 44. Quem diria? Hein? 44, dia 12 de junho. Dia dos... Hoje é um dia colorido, um dia especial. É um dia muito especial. Um dia romântico. É, um dia muito especial. Sabe que hoje o senhor vai comemorar. Sim, já estamos em um processo de comemoração. Bastante longo. Então, hoje é um dia romântico. Feliz Dia dos Namorados para quem nos escuta aí, que vai poder curtir bastante o dia de hoje. Distanciamento social. Não sei se os namorados vão ter distanciamento. Também acho que... Dia 12 de junho, lembrando que sábado que vem, um ano de educação em ação. Isso mesmo, eu e o Jorge estávamos verificando nossos arquivos. Lembrando que até hoje, né, Jorge, nós falhamos em duas oportunidades, né? Duas oportunidades nós não tivemos programas. Eu também estava pesquisando isso, exceto pelas edições ali que realmente não existiram, né? Que foram o mês de dezembro, início de janeiro. Mas aí, um ano de educação em ação. Um ano de educação em ação, aí sempre ativos, todos os sábados das 14 às 16. E uma pergunta, Jorge, você lembra quem foram os nossos três primeiros convidados do Educação em Ação, edição número 1? A edição número 1? Edição número 1. Eu não posso esquecer da minha amiga Camila. Camila Nascimento. Eu acho... Lembra do que a Camila falou? Lembro, era um projeto dela, por sinal, isso, da Câmara. Um requerimento. Era um requerimento. Lucas, a sua memória é... fotográfica para essas coisas. Excelente. E tivemos a Camila. Camila. Primeiro. Eu acho que o senhor Enio. Enio Leonardo, é verdade, o início da pandemia, discursando ali sobre... E por telefone, a senhora Ronise. Perfeito, nota 10, Jorge. Nota 10. Você tem uma memória fotográfica tão boa ou melhor que a minha. Parabéns. Então, semana que vem, sábado que vem... às 14 horas aqui na Educação em Ação. Um ano de Educação em Ação. Ó, estamos prestes. Será que teremos novidades? Vamos ver aí. Estamos prestes a completar a 50ª edição. Uma edição 50. E agora completando um ano também. Que 5 programas aí engatilhados. 5, 6 programas de comemoração. É verdade, muito Lucas. Muito bom. Verdade. Legal. E o Educação em Ação hoje está com muita informação. Desde lá do Ministério da Educação, senhor Milton Ribeiro, até nossa cidade aí, de os municípios locais. A educação continua, a vacina continua, e os profissionais aí da educação estão diariamente se vacinando, os grupos, os estágios continuam. Mas a Secretaria de Saúde aqui de Cocal do Sul, ela continua dando aí avisos sobre o cuidado que temos que ter, porque estamos ainda em pandemia. Por isso, ouça só o recadinho. O que é importante saber sobre o coronavírus? O coronavírus ainda é uma ameaça para todos. Por isso, precisamos ficar em alerta. Cuide de sua higiene, lavando as mãos ou usando álcool em gel. Use máscara em ambientes públicos ou privados. Mantenha a distância de 1,5 metro de outras pessoas. Caso tenha sintomas como tosse, febre, dor de garganta ou dificuldade para respirar, procure imediatamente o centro de triagem ou unidade de saúde. Cocal do Sul contra o coronavírus. Secretaria Municipal de Saúde. Secretaria Municipal de Saúde contra o coronavírus, né? E a Secretaria aqui de Cocal do Sul dá esse alerta. Bom, hoje nós temos muitas informações, Lucas. Antes de eu falar as informações, eu preciso dizer que este programa e os anteriores estarão lá no canal do YouTube do Lucas Sequinel. Todas as notícias na íntegra estarão lá no nosso blog Educação em Ação
E nos acompanhe no @educaçãoação20 lá no Instagram. Que e estava bem movimentado essa semana. Meus parabéns, semana Jorge. Bem movimentado. É, meus parabéns. Meus parabéns. E o Facebook da Rádio 87.9, tá? Estamos ao vivo agora, além da rádio, estamos na nossa live. Estamos ao vivo lá pelo o Facebook, Facebook da Rádio Cocal 87.9. Bom, as informações que nós temos hoje, Lucas, eu já vou iniciar com a primeira, que é de ontem, que tem uma lei que vai ampliar o acesso à internet nas escolas públicas. Também um projeto que permite educação domiciliar é aprovado na CCG da Câmara. Eu vou falar depois certinho sobre esse assunto, porque tem estados aí que estão adotando o método do homeschooling. Rio Grande do Sul já foi aprovado, né, esse método de ensino. Milton Ribeiro diz que a educação enfrenta difícil cenário orçamentário. Ele comenta essa fala. E o Senado volta a adiar o projeto que retoma aulas presenciais na pandemia. Também o ministro da Educação diz que abriu mão de ver questões do Enem 2021. Ele diz, abre aspas, de maneira alguma eu terei acesso. E teremos aí também falar um pouquinho da CensuPeg. Se você quer saber sobre o Enem, o cronograma do Enem 2021, já a gente vai estar comentando sobre o cronograma, as datas mais importantes ali para você que vai fazer o Enem. Lembrando que o período de isenção já foi finalizado, já foi, né? Já foi, nós tivemos aí as notícias, nós passamos, né? Sim. E é sempre importante lembrarmos que esse período de isenção acabou, não quer dizer que a inscrição tenha findado, né? Lei vai ampliar o acesso à internet nas escolas públicas, né? Mais de 3 bilhões deveriam ser usados para garantir o acesso à internet de alunos e professores das escolas públicas. Eu acho que isso a gente tem a matéria, Lucas, não? Temos a matéria. Já vamos começar, então, exibindo essa matéria? Essa? Vamos começar com essa primeira? Então, na realidade, essa lei, que é acesso à internet nas escolas públicas, ela foi sancionada ontem. Certo. É uma nova legislação, né, para contratar internet móvel fixa para uso educacional à distância. E tem aqui em Santa Catarina, sala de estudos SC para os estudantes governo estadual. Vamos ver aí um pouquinho, vamos ouvir essa matéria e depois a gente conversa certinho o que aconteceu ali, porque tentaram, teve um veto derrubado. 3 bilhões e meio de reais deverão ser usados para garantir o acesso à internet de alunos e professores de escolas públicas no país. A lei que destina a quantia foi sancionada nesta sexta-feira. Com a nova legislação, será possível contratar internet móvel ou fixa para o uso educacional à distância, podendo ser contratada até conexão em escolas, além da compra de celulares ou tablets para professores da rede pública e alunos de famílias inscritas no Cadastro Único do Governo Federal. Os recursos do programa devem ser destinados aos estados, municípios e o Distrito Federal para ampliar o acesso à internet para a educação básica. As fontes dos recursos são o Fundo de Universalização dos Serviços de Telecomunicações e de saldos das metas não cumpridas pelas operadoras para a universalização da telefonia fixa. Os mais de 3 bilhões de reais devem ser repassados pelo governo federal em parcela única em até 30 dias após a publicação da lei. A divisão dos recursos será feita de acordo com o número de alunos e professores de cada região. A lei publicada nesta sexta-feira havia sido vetada totalmente pelo presidente Jair Bolsonaro, mas teve o veto derrubado pelos parlamentares no começo do mês. No veto à proposta, o presidente Bolsonaro disse que o projeto não apresentava estimativa de impacto orçamentário e financeiro, o que dificultaria o cumprimento da meta fiscal. Mas a proposta foi mantida pelo Congresso Nacional com aprovação de 419 deputados e 69 senadores. Da Rádio Nacional em Brasília, Gésio Passos. Bom, opa. 419 deputados e 69 senadores aprovaram. Houve aí o veto do derrubado, né? O veto do presidente Jair Bolsonaro, mas ele foi derrubado no começo do mês, né? Por que que foi vetado esse projeto, né? O Bolsonaro alega que o projeto não apresentava estimativa de impacto orçamentário e financeiro, o que dificultaria o cumprimento da meta fiscal. Ou seja,
não tinha um cronograma dos gastos. É isso mais ou menos o que ele quis dizer. Entretanto, ele foi sim aprovado. E que legal, porque assim, essa lei que ampliou acesso à internet, e a gente tem que entender que ele é focado no ensino educacional à distância. Entretanto, se ele mantém, né, esse projeto, a partir do momento que as aulas se tornam presenciais, é possível trabalhar em um bom sistema híbrido de ensino, né, Lucas? Aí, hibridez de fato, né, Jorge? Lá o que a gente discutiu, agora relembrando a nossa memória fotográfica, lembrando do dia que a minha orientadora, a professora Grazi, esteve aqui no nosso programa? Giacomazzo. Ah, Grazi Giacomazzo. E tu tá fazendo essa disciplina do mestrado agora sobre gestão de projetos, gestão, né? De projetos. Tu sabe muito bem o que é hibridez, né? Porque a hibridez, ela não se refere só à educação. Hoje você tem aí, o pessoal trabalha em home office. Sim. É um trabalho híbrido. Muitas vezes precisa ir ao escritório, à fábrica, à empresa, enfim. Verdade. Então, quando a gente fala de hibridez, nós falamos da necessidade do uso de tecnologias e principalmente da internet. Os mais de 3 bilhões vão ser repassados pelo governo federal em parcela única em até 30 dias após... a publicação que foi ontem, tá? A divisão dos recursos será feita de acordo com o número de alunos e professores em cada região. Então, será do macro para o micro, né? E serão aí atingidos a todos os educadores e educandos aí das redes de ensino, tá bom? É o projeto que permite a educação domiciliar, ele foi aprovado lá na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Foram 35 votos favoráveis e 24 contrários. Vamos ouvir que projeto é esse e depois a gente conversa um pouquinho. O projeto de lei que permite a educação domiciliar no Brasil, o chamado homeschooling, foi aprovado nesta quinta-feira na CCJ, a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Foram 35 votos favoráveis e 24 contrários. No homeschooling, os pais ou responsáveis assumem as funções dos professores no processo de educação dos filhos. O projeto de lei altera o Código Penal para que a educação domiciliar não configure crime de abandono intelectual. Hoje, é crime deixar sem justa causa uma criança de 6 a 14 anos fora da escola. A relatora do projeto, a deputada Grace Elias, do Avante de Minas Gerais, argumentou que a educação domiciliar não pode ser confundida com abandono de incapaz. Por outro lado, parlamentares da oposição afirmam que a proposta traz prejuízos ao direito fundamental de acesso à educação de crianças e adolescentes. Para o deputado Patros Ananias, do PT de Minas Gerais, a adoção desse tipo de modalidade sem regulamentação pode gerar perda da vivência comum ou coletiva das crianças, além de riscos de negligências e de violência doméstica. A Associação Nacional de Ensino Domiciliar aponta que em 2018 existiam no país 7.500 famílias educadoras, com cerca de 15 mil estudantes entre 4 e 17 anos de idade. Nesse mesmo ano, após uma ação na Justiça, o Supremo Tribunal Federal não reconheceu a educação domiciliar de crianças no Brasil. Pela decisão, o formato permanece ilegal até que seja regulamentado em lei. A matéria agora segue para a análise do plenário da Casa e ainda não tem previsão de ser votada. Caso seja aprovada, seguirá para a apreciação dos senadores. Lembrando que é uma matéria que ela está em análise no plenário, né? Ela ainda não foi aprovada. Ela foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, né? CCJ. Então, ela passa por alguns setores para ser analisado para aprovação. Lembrando que homeschooling, quem assume a função dos professores são os pais ou responsáveis. Uhum. É bom deixar isso bem claro. Nenhum professor é contratado pelo Estado para fazer um serviço. Não vai ter um professor para trabalhar para aquele aluno. Tá? Então, o papel de professor, de mediador de conhecimento, será o professor, o pai ou o responsável.
Eu acho engraçado que aqui ainda diz que o projeto de lei altera o Código Penal referente ali ao abandono intelectual, né, para que a educação domiciliar não configure esse abandono intelectual. O único problema que eu vi até agora nesse projeto da educação domiciliar é o abandono que existe intelectual. Que é o grande Que é desafio, o né, grande Jorge? desafio, que eles querem mudar o Código Penal para que não titule abandono intelectual, mas nós já estamos percebendo que hoje, nesse sistema não presencial, ele existe um abandono intelectual. Fato. O que que os pais mais reclamam? Justo essa reclamação, né? Que eles em casa têm que desempenhar o papel de professor e eles não estão dando conta. É justamente essa reclamação que nós estamos anunciando aqui no programa desde o ano passado e que ele tem repercutido, e nós estamos ouvindo assim o lado dos professores, o lado da família, e realmente para os dois lados está bem difícil. Eu acho que para o lado dos pais ainda está mais difícil ainda. Mas querem alterar o Código Penal para que não configure abandono intelectual, mas hoje em dia, se você pensar, parar. E você que é pai e mãe, perceber que o seu filho está estudando naquele sistema não presencial, e é você mãe, você pai, que já sente na responsabilidade de ensinar, a educação domiciliar vai ser 100% esse peso. Ainda hoje, no remoto, no não presencial, você ainda tem um professor para quem você pode recorrer. O ensino de educação domiciliar não vai ter isso. É bom deixar isso claro, Lucas. É, e na verdade, Jorge, o que acontece no Brasil atualmente, nós temos aí um movimento de 15 mil alunos, né, entre os 4 e 17 anos aí que frequentam essa modalidade que nem regulamentada é que ele pode realmente concluir a partir da prova do Enseja. A prova do Enseja não foi realizada nos últimos 2 anos por conta da pandemia. A briga toda, tá, é para que a conclusão também seja feita com algum mecanismo que não seja o Enseja, porque o Enseja ele só permite a conclusão a partir dos 18 anos de idade, assim como o Enem em momentos anteriores. Então, por exemplo, quando nós vimos aquela moça que, porque a USP recusou, ela passou no vestibular, mas ela não tinha ali o certificado de conclusão do ensino médio. Ela tinha 17 anos. Então ela estava contrária à lei. Quando você apoia isso e você condena outros crimes, o sujeito roubou uma galinha no mercado, ele é um criminoso, né? Ele está infringindo uma lei. No caso da moça, ela não é uma criminosa, mas ela também está infringindo a regulamentação do MEC. Ou seja, deve frequentar a escola para conclusão do ensino médio ou então fazer o exame do Enseja. Existe a Associação Nacional de Ensino Domiciliar, que eles apontaram que em 2018 existiam no país 7.500 famílias educadoras. Em que ano, Jorge? 2018, Certo, com cerca de recente. 15 mil estudantes entre 4 e 17 anos de idade. Só que em 2018, nesse mesmo ano, Lucas, após uma ação na Justiça, o Supremo Tribunal Federal não reconhecia a educação domiciliar de crianças no Brasil, ou seja, ainda é considerada ilegal. É ilegal. Então, até que seja regulamentada em lei, até que a casa, lá o plenário, aprove, seja modificada, seja criado na realidade, né, regulamentada uma lei sobre isso, seja alterado o Código Penal, seja incluído na BNCC, como que, né, isso tudo tem que estar incluído na LDB, porque são processos educacionais, São. né? Então tem que ser tudo muito bem regulamentado. A educação domiciliar no Brasil é considerada ilegal. Vamos ver os próximos passos aí da Câmara. A matéria ela está sendo analisada já pelo plenário. Então, aí nos próximos dias, a gente já vai ter uma ideia e uma noção aí sobre esse assunto. Embora eu ache que os pais não têm condições, né, de serem professores, né, dos alunos aí pelas situações que a gente já está presenciando agora. Jorge, o que eu coloco, vamos ver se o ouvinte vai entender o meu ponto de vista, né? Se eu não me fizer claro, depois você coloca. Mas é que na realidade, esse homeschooling seria para
seriam para poucas pessoas. Seriam para aqueles pais abonados, né, abastados, que teriam condições de bancar professores particulares. Então, assim, ó, no meu modo de pensar, eu até estava conversando com um colega, ele disse, nossa, mas olha só, a USP recusou, isso é uma fuga de cérebros, porque a menina vai estudar nos Estados Unidos, vai estudar, mas vai ter que pagar. Entendeu? As universidades lá são privadas. Beleza, tu pode estudar nos Estados Unidos também, desde que tu pague, então. São quantias altas. E passa por um processo seletivo, dependendo da universidade. Sim. O que eu coloco é que não é algo bem simples. Não é algo bem simples. Nós temos uma cultura de não valorizar a educação. E não vai ser de uma hora para outra que a gente vai valorizar. Falando em educação, Milton Ribeiro, mais uma vez, né? Nosso TV Fama em cima do Milton Ribeiro. Isso é verdade. A gente levanta a bola dele direto. O Milton Ribeiro teve um debate, com a Comissão de Educação da Câmara de Deputados. Ele disse que a educação enfrenta um difícil cenário orçamentário, tá? É, a derrubada do veto presidencial, o projeto de lei que prevê acesso à internet a estudantes de escolas públicas, ele pode afetar em mais bloqueio de recursos para a educação. É justamente em cima disso que ele está dialogando, né? Ele admitiu que a educação enfrenta um difícil cenário orçamentário e ele está falando aí da realidade dos institutos federais. Vamos ouvir a matéria e depois a gente fala sobre esse assunto. A derrubada do veto presidencial ao projeto de lei que prevê acesso à internet a estudantes de escolas públicas pode gerar mais bloqueio de recursos para a educação. É o que alegou nesta quarta-feira o ministro da Educação, Milton Ribeiro, em debate à Comissão de Educação da Câmara dos Deputados. Ribeiro admitiu que a educação enfrenta um difícil cenário orçamentário, o que pode dificultar a realidade das instituições de ensino federais. O titular da educação cita o projeto de lei que garante acesso à internet a alunos e professores da educação básica pública, o PL 3477. Para ele, a derrubada do veto ao projeto traz preocupação. No entanto, o ministro garante que há um esforço da pasta para que sejam realizadas todas as avaliações que o MEC costuma fazer. A União terá que transferir cerca de 3,5 bilhões para a aquisição de tablets, pacotes de dados. Isso significa que o montante equivalente terá que ser retirado de outras políticas públicas. Considerando a atual situação orçamentária do MEC, há riscos de impactos significativos nas políticas prioritárias do MEC e a preocupação atual é justamente de onde esse montante será retirado. Ribeiro citou o desbloqueio recente de 900 bilhões de reais no orçamento do MEC, mas alertou que até mesmo isso pode ser anulado com a derrubada do veto presidencial ao PL de acesso à internet. A respeito do repasse da União previsto pelo projeto de lei, a presidente da Comissão de Educação, deputada professora Dorinha Rezende, argumentou que a matéria prevê outras fontes para a verba, não necessariamente do orçamento do MEC. Questionado sobre possível interferência na escolha de questões para as provas do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, o ministro Ribeiro negou, mas admitiu ter orientado a equipe responsável pelas provas a selecionar perguntas de caráter técnico e de conhecimento, e não de natureza ideológica. Orientei o INEP para que a prova tenha caráter técnico, sem vieses ideológicos ou partidários de qualquer matizes. Eu entendo assim não ser necessário que eu tenha acesso prévio à prova. Embora, se houver desconfiança de que o ministro de Estado ele não pode ter acesso a informações sigilosas a respeito da pasta, esse ministro não pode sentar na cadeira mais. Eu considerei abrir mão totalmente de conhecer previamente as questões. O ministro da Educação, Milton Ribeiro, também debateu com deputados da comissão assuntos relacionados à pandemia, que acabou impondo o distanciamento social e a suspensão das aulas presenciais. Ele defende o retorno às aulas e informou que o MEC promove isso de forma responsável com a vacinação dos profissionais da educação no país. Após uma segunda rodada de perguntas dos parlamentares, a sessão foi encerrada devido ao limite de tempo. O ministro Ribeiro se comprometeu a retornar ao debate para responder às perguntas que ficaram sem resposta. Da Rádio Nacional em Brasília. É bom salientar primeiro que ele está debatendo já justamente o primeiro impacto, o primeiro problema que ele está enxergando é o impacto financeiro. É.
né, ele está dialogando só sobre impactos financeiros, né? A gente sabe do cenário orçamentário, né, a realidade ela é um pouco dura no Brasil, e isso já é de muito tempo. Mas assim, Lucas, eu até agora eu não entendi o posicionamento dele. Ele, pelo que ele disse ali pra gente, ele falou muita coisa sobre impacto orçamentário, sobre questão ali, ele já misturou a questão do Enem, né? Sim. A redação do Enem, ou seja, ele já tá querendo fugir um pouco da reputação que já não tá muito boa, referente ao que ele disse anteriormente em outras entrevistas sobre questões ideológicas. Então ele misturou muitos assuntos num só e no final não disse nada com nada. Inclusive exaltando aqui o nosso apresentador, né? Nosso apresentador naquele momento ficou bastante exaltado com as falas. Eu fiquei, Lucas, Foram bem... falas que deixam qualquer pessoa constrangida, né? É. Mas eu compreendo, Jorge, mas siga a sua linha de raciocínio, indo muito bem. A deputada Dorinha Rezende, ela argumentou que a matéria prevê outras fontes para verba. A Dorinha é uma boa. A Dorinha é maravilhosa. A Dorinha, sempre que a gente fala do Milton Ribeiro, a gente fala da Dorinha. Ela sempre se pronuncia. Porque ele tá dizendo que vai ter que retirar de outras pastas. A realidade não é essa. Não é que retira de outras pastas, vai ser retirado de outras fontes. E é diferente isso, Lucas. A realidade orçamentária é diferente do que ele falou aqui. Pedalada é crime. Não é pedalada que a gente tá falando. Não é. Ele insinua algo muito próximo disso. Ele insinua algo. Lembrando que ele sempre defende o retorno das aulas e informou que o MEC promove isso de forma responsável. Na realidade, ele já tá falando sobre a volta às aulas muito tempo antes de ser pensado em comprar vacina. É bom deixar isso claro. Em nossos programas anteriores, nós sempre comentamos aqui que muito tempo antes de ser pensado na compra de vacinas, o senhor Milton e os ministros anteriores já mencionavam no retorno das voltas às aulas. É verdade. Na verdade, o Ministério da Educação como um todo tinha essa preocupação com o atraso que a OMS e outros organismos vinculados à ONU, né, que sempre preconizavam os atrasos que esse ano letivo de 2020 poderia acabar gerando, né, para a carreira acadêmica das nossas crianças e adolescentes. Mas um detalhe bem importante, né, o Milton Ribeiro, ele é um mestre em dar declarações polêmicas e ser invasivo, né, Jorge? Tu acabou de comentar que ele foi invasivo. Ou seja, a postura dele diante de uma crise orçamentária na educação é trazer à tona um debate sobre o Enem. Aí ele tira o foco de todos os problemas que institutos federais e universidades federais têm, né, nos últimos momentos convivido, que é aquela ausência de verbas e provável fechamento durante a pandemia. Ou seja, as universidades já estão em pandarecos. Falando em ministro da educação, eu já vou chegar aqui no ponto que eu queria, ia chegar mais à frente do programa, mas eu já vou trazer agora da pauta, Lucas, que é justamente sobre que agora o ministro da educação decidiu abrir mão de questão da referente ao Enem 2021. Semana passada nós tínhamos comentado aqui no programa que em entrevista ele comenta ali sobre o Enem, que ele gostaria de fazer um acompanhamento, que ele queria ter acesso para evitar questões ideológicas nas questões, na redação, né? Ideológicas, entre aspas. Ele citou, inclusive, Jorge, alguns questionamentos que ele falava deu de uma linguagem ali. E eu achei interessante que essa semana eu estava vendo, Lucas, algumas... comissões, departamentos educacionais de universidades, eles estavam postando em redes sociais justamente a explicação do exemplo que o ministro da Educação deu. Porque o Milton Ribeiro, ele falou lá sobre uma questão de múltipla escolha, que era sobre o Pajubá.
Isso, Pajubá. E justamente a questão do Pajubá não tinha nada a ver com o Pajubá. Na realidade, era uma pergunta de interpretação de texto, que, certo, na verdade, eles teriam que selecionar algo, a resposta correta referente ao que a pergunta queria informar para interpretar aquele texto. Poderia ser qualquer outro. Uhum. Mas o senhor Milton achou, né? O senhor Milton achou que é ideológico, né? Sim. Isso ele falou agora quarta-feira, que agora ele abriu mão. Ele abriu mão de ver previamente as questões do Enem para evitar que isso fosse interpretado como censura. lembrando que não seria interpretado, porque é. É censura. A declaração foi dada numa audiência na Comissão da Educação da Câmara dos Deputados, né? E ele diz, abre aspas, eu abri mão de acessar toda e qualquer interpretação que eventualmente alguém possa dar de uma censura prévia ou coisa do tipo. De maneira alguma eu teria acesso às questões do Enem. Ele afirmou, Lucas, que ele consultou o corpo técnico do INEP, né, que é aquela autarquia lá ligada com o MEC, que é justamente a empresa que faz as provas do Enem. É a Sesgran Rio ainda? Lucas, eu acredito que mantém a Sesgran Rio. Mantém a Sesgran, né? Rio. Porque olhar. Eu acho que a Sesgran Rio eles fazem anualmente, sempre na prova do Enem eles, sim, fazem um... É, ele tem, né, uma espécie de convênio, né? E o INEP é onde sai o corpo técnico, né? Uhum. Para realização da, isso, prova. E ele pediu e garantiu sigilo. A conclusão foi que o INEP tem mecanismo para garantir que a prova avalie conhecimentos dos estudantes sem que as questões estejam marcadas por o que ele chama de ideologias. E quinta-feira ele deu uma entrevista para a CNN Brasil e ele criticou questões de edições anteriores do Enem. Ele até citou uma pergunta, Lucas, sobre a diferença salarial entre os jogadores Neymar e a Marta, que traz aí um pano de fundo debate sobre salários de homens e mulheres. E outra aborda aquele, né, do dialeto de gays, que é do Pajubá. Então ele falou na CNN, ele criticou esses dois, ele deu esses dois exemplos, né? Que na visão dele, né, não é técnica, mas ideológica. Mas a deputada federal Sâmia Bonfim, que é do PSOL, ela se dirigiu ao ministro, né? Ela se interviu e a dirigiu ao ministro e ela diz, abre aspas, é muito grave que o senhor tenha cogitado pessoalmente ter acesso ao conteúdo e formulações das questões do Enem. Isso se chama censura. Mesmo que o senhor tenha aberto mão desse papel ridículo, o senhor designou uma comissão do Ministério da Educação para intervir sobre o conteúdo. Ela ainda comenta, isso é a parte fundamental do Enem, a reflexão sobre a sociedade como ela é, uma visão crítica sobre a sociedade brasileira. Lembrando, Lucas, que em 2018, o Bolsonaro, logo após a sua eleição, disse que gostaria de ter conhecimento do conteúdo do Enem. Lembra? Uhum. Isso nós comentamos aqui no programa, e uma comissão foi criada em 2019 no governo para avaliar o conteúdo das questões, e eles até sugeriram não utilizar 66 questões do Banco Nacional de Itens, e entre elas 18 eram itens pré-testados e 48 itens novos. Então, isso aconteceu na eleição em 2019 e agora em 2021, Milton Ribeiro aí veio de novo com uma ideia que é do nosso presidente. Mas ainda bem que a deputada se manifestou e realmente designar uma comissão para intervir sobre conteúdo não é militância, é censura. É censura, né, Jorge? Eu sempre coloco que, independente de opiniões políticas, não é nenhuma questão ideológica de opiniões políticas, é que, na verdade, o Enem ele não pode ser uma prova arcaica, Jorge. Você não pode perguntar qual é o tipo de minério extraído no norte de Roraima que brilha a partir de reluzir e foi extraído no século XVII e XVIII. Você não pode fazer pergunta extremamente direta ou que se insinua como pergunta técnica, né? Então, o Enem ele tem uma série de competências ali, dentre as quais um dos critérios avaliados é justamente o poderio do estudante em resolver problemas.
Então, como tu bem colocaste, você tem ali um texto Pajubá, justamente para que o aluno não decifre, mas que ele tenha contato com novas linguagens. A maior parte dos estudantes não conhecia, e talvez conhecer não seria um favorecimento, né? Então, o que eu coloco é que as falas do ministro, infelizmente, normalmente são muito infelizes, né? E o Enem é uma das coisas que moralmente tinha muito efeito no Brasil, né? O Enem era aguardado com ansiedade, o Enem uma seleção direta para o ProUni, mas é lamentável que nós tenhamos aí um ministro da Educação que não valorize o Exame Nacional do Ensino Médio. Na minha opinião, quando ele dá esse tipo de declaração, inclusive, Jorge, eu separei, né, para além da nossa pauta, é uma entrevista que ele dá para a CNN, né? E o ministro da Educação. Aquela que eu comentei, ele deu essa entrevista essa semana. Temos aqui um áudio. Vamos ouvir. Porque interessa a milhares de estudantes. O edital com as datas do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, foi publicado hoje. A nossa analista de política, Renata Agostini, conversou, gente, agora há pouco, com o ministro da Educação. Na entrevista exclusiva à CNN, Milton Ribeiro afirmou que o Enem desse ano não terá questões subjetivas ou de cunho ideológico. Segundo ele, o exame terá que ser técnico. Vamos ver. O que, que são essas mudanças em relação ao conteúdo que o senhor diz que essa edição do Enem, então, vai ter em relação à edição anterior? Nós sabemos que muitas vezes haviam perguntas muito subjetivas ou até mesmo com cunho ideológico. Isso nós não queremos. Queremos provas técnicas que exatamente vejam, avaliem o aluno naquilo que ele sabe e que é necessário para ele poder acessar o ensino superior. É isso. As questões mais subjetivas, nós não vamos tirá-las de tudo. Eu creio que na redação há oportunidade de a gente fazer uma discussão mais subjetiva, mais filosófica, mas vamos deixar a prova das questões mais propriamente direcionadas às questões técnicas. Ainda sobre as questões do Enem, Milton Ribeiro disse que o exame não terá questões, segundo ele, desnecessárias. E citou como exemplo perguntas de exames anteriores que faziam referência à diferença salarial entre homens e mulheres. Ele também usou como exemplo uma questão do Enem de 2018 sobre expressões associadas aos gays e aos travestis. Vamos ver. Há um ou dois anos atrás, não me lembro qual foi a data, por exemplo, perguntas relativas, por exemplo, à vestimenta de travestis, que naturalmente a grande maioria do povo e dos alunos desconheciam. São terminologias próprias, com todo o respeito que tenho à orientação de cada um, no entanto, não é um tema comum no conhecimento, não se aprende em escolas essas coisas, e esse é um grande exemplo que aconteceu num Enem, acho que 2 anos atrás. Ministro, o senhor citou alguns exemplos, mas gostaria que o senhor explicasse, então, quais são os temas que o senhor entende que não podem estar na prova? O senhor falou aí de questões subjetivas, questões que o senhor entende que tem um viés ideológico. Quais são esses temas? Uma coisa é a prova ter o respeito na natureza das suas perguntas a toda e qualquer orientação que as pessoas num país laico podem ter. Não é isso que eu estou discutindo. Eu estou discutindo que apenas um grupo privilegiado que tem acesso a esse tipo de conversa ou a esse tipo de informação, que eles tenham vantagem sobre o outro grupo, que a grande maioria, basta você procurar e ver nas perguntas anteriores essa que eu estou, e citei, mas tem outras que eu poderia citar, mas esta, por exemplo, a última, por exemplo, não houve uma discussão sobre o salário do jogador de futebol. Tira isso aí, porque eu me irritei, né? As justificativas são ruins. Primeiro ponto, eu vou falar alguma coisa e já vou passar o cronograma do Enem, tá? Primeiro ponto. Merece o cronograma. Merece o cronograma. Primeiro ponto, e um dos mais importantes, o que é ideologia?
ele comenta muito sobre questões ideológicas. E eu puxei tudo, aqui... Gente, é tudo é ideologia. Eu puxei no dicionário. É, ideias humanas, as percepções sensoriais do mundo externo. É, o que ele fala sobre ideologia é a percepção que ele tem do mundo externo, né? É, ele e o clã dele, o grupo dele, eles têm a mesma ideologia, a mesma ideia. Ok. Eles podem militar sobre essa ideologia? Podem. Mas eles vão dizer que não é militância. Não. Expor e defender essa ideologia? Podem. Eles não têm problema em algum em defender essa ideologia. O problema é que eles não podem interferir na ideologia alheia de outras pessoas. É um exemplo claro que eu vou utilizar aqui. É a Enem 2017. Uhum. Que teve uma prova do Enem, uma redação, sobre o uso da língua de sinais e sobre em vários meios sociais. Uhum. E se você pensar, né, no ensino médio, não se tem uma disciplina sobre Libras, não se tem uma disciplina sobre acessibilidade, não se tem uma disciplina sobre inclusão social. Tem gente que se forma sem saber que existem pessoas surdas. Ouvem falar disso, mas não conhece. Não conhece as nomenclaturas técnicas, já que ele cita tanto sobre nomenclaturas... Sobre, né, técnica, né? Dentro da nomenclatura da inclusão, né, os jovens do ensino médio não têm conhecimento sobre o que é Libras, sobre o que é língua de sinais, o que é surdez... E eles tiveram que, em uma redação, descrever essa ideologia da inclusão. A ideia de inclusão, eles tiveram que escrever num papel. Isso significa que eles tinham que ter conhecimento sobre o assunto? Não necessariamente, mas teriam que ter um conhecimento prévio de como falar de um assunto. Uhum. Justamente essa é a proposta de qualquer redação. Porque você vai se preparar para uma redação como? Não tem. Você vai ter conhecimento sobre os assuntos que estão ao redor e você vai desenvolver um treino de como falar sobre qualquer assunto. Então, se for para falar sobre um assunto que envolva discriminação racial, que envolva sobre discriminação contra o LGBTQIA+, sobre a vestimenta, enfim, qualquer assunto que seja, não tem a ver com ideologia. Jorge, posso citar um exemplo mais claro que isso? Vou até pesquisar para não dizer o ano errado, né? Nós tivemos uma redação do Enem sobre democratização do acesso ao cinema no Brasil. Isso foi em 2019. A minha pergunta é o seguinte, eu vou até pesquisar para não falar nenhuma besteira, né? Quantas cidades brasileiras têm cinema? Porque aí a gente vai colocar na ponta do lápis, Jorge, que 10% dos municípios brasileiros têm salas de cinema. Isso equivale aí, basicamente, a umas 560 cidades, né? Ou seja, basicamente, segundo os dados mais recentes, mais de 5.100 cidades não têm cinemas. Uhum. E você está falando uma redação sobre democratização do cinema. Ô Lucas, você, eu trabalhei nesse Enem. Pois é, e você acha que dessas 5.100 cidades, não tem muita gente que não frequentou nunca e nem sabe como funciona um cinema? Ué. E como é que eles fizeram a redação? Ah, não, mas o cinema todo mundo conhece. Vai explicar para uma pessoa dessa, que nem sabe como funciona um shopping, um enfim, cinema. Mas, complicado. Esse assunto que ele levantou na CNN, ele ainda fala com todo o respeito que ele tem à orientação das pessoas, né? Uhum. Mas ele acha isso um pouco desnecessário, enfim. Eu acredito ainda, volto a dizer, todos têm direito a ter ideologias, estamos num país laico, como ele mesmo menciona. Entretanto, dentro de um país laico, a gente não pode interferir em ideologias das pessoas. E eu gostei da fala da deputada federal Sâmia Bonfim, do PSOL, lá de São Paulo, que ela ainda comenta, eu vou repetir o que ela diz. É muito grave... Ah, tá, aqui. Isso é a parte fundamental do Enem. A reflexão sobre a sociedade como ela é, uma visão crítica sobre a sociedade brasileira.
né? Uma coisa ele não querer aceitar, né? Outra coisa a gente... Daqui a pouco, por exemplo, Lucas, cai na redação do Enem uma notícia sobre o alto índice de homicídio contra homossexuais. Que isso... no Brasil é uma notícia relevante. Aí ele vai dizer que é de um grupo privilegiado? Ele vai dizer que é ideológico. Ah, porque tem homicídio para... Eu não entendi. O pessoal do feminicídio? Mas homicídio é tudo igual, feminicídio... Eu não entendi ainda por que, que é grupo privilegiado, se é minoria. Porque é um grupo privilegiado que de considerado minoria. Que são assassinados diariamente só porque se vestem de uma maneira diferente. Privilegiado. Deixa de ser humano quando bota uma roupa diferente. Bom, o cronograma do Enem de 2021. Complicado. Vamos falar aqui, dia 1º, dia 9 de junho, que já passou. Foi o resultado para quem pediu a isenção. Já saiu, tá? Etapa dia 14, segunda-feira. A partir de segunda-feira é a apresentação dos recursos. Dia 14 a 18. Então temos aí até... começa segunda, na segunda sexta. Até sexta, dia 18. Isso. Achei que até quinta, até sexta. Tá, dia 25 de junho... vem os pedidos ali dos recursos, né? Os que foram aceitos. Final do mês, lá, dia 30 de junho a 14 de julho, inscrições do Enem. Então, grava aí, 30 de junho quarta-feira, a 14 de julho a quarta-feira. Dá 30 dias certinho, eu acho, né? Não, 15 dá 15 dias. Então tem 15 dias para fazer inscrição. E o pagamento da inscrição vai até dia 19 de julho, tá? E dia 30 de junho a 14 de julho, também para quem precisa de atendimento especializado. Dia 21 a 28 de novembro é a prova impressa e digital. E também tem do dia 19 ao dia 23 de julho pedido de tratamento pelo nome social. Ah, verdade. Quem quer ser tratado pelo nome social, 19 a 23 de julho. E dia 21 de novembro, o candidato fará a prova lá, questões de linguagem, ciências humanas e a redação, tá? E dia 28 é os de cálculo, ciência da natureza e matemática, tá? Meia hora menos. Meia hora menos, eles botam meia horinha a mais lá por causa da redação, né? Então se prepare, dia 21 de novembro, são 45 questões de linguagem, 45 de humanas e a redação. Sempre 13 horas, né, o horário de início da prova, é isso? Meio-dia, abertura dos portões, 13h30, início das provas, mais 13 horas os portões se fecham. 19 horas é o horário que termina a primeira prova, lá no primeiro dia, que é o dia 21, e no dia 28 termina às 18h30. Lembrando, para quem mora no Acre, então, os portões se fecham 11 da manhã e a prova inicia 11h30. Especializado tem direito a mais horas. Correto. Tem que lembrar disso. Muito bom. Deixa eu falar da SensoPeg rapidinho. A SensoPeg, ela continua com as pós-graduações, né? Quem ainda quer fazer a neuropsicopedagogia, tem três: a institucional, a clínica, a institucional clínica em educação especial. Então aí são três pós, carro-chefe da SensoPeg. Deixa eu ver mais o que, que eu tenho aqui. As matrículas estão abertas. Você pode olhar lá no www.sensopeg.com.br. Lembrando que você tem aula online ao vivo, mas você também pode fazer essa pós de neuro presencial lá na SensoPeg. Pode fazer durante a semana ou sábados também, como ficar mais fácil para você. Sobre a graduação, Lucas, tem aquela novidade de que tem uma graduação com direito a uma pós gratuita. Então, você faz uma graduação, você tem direito a, quando encerrar a graduação, uma pós-graduação gratuita EAD, tá bom? O curso de licenciatura lá de História, de Letras, de Educação Especial, Matemática, preço muito bom, viu? R$ 99. Mas dá uma ligadinha lá. Reais. 34 13 77 26. Pode mandar um WhatsApp nesse número, 34 13 77 26. Essa é a SensoPeg em Criciúma, ali perto do de Assis da Santa Bárbara. Isso mesmo. Faz uma visita lá para Estela. Lembrando, ela que disse, o polo funciona a partir da tarde, né, Jorge? A partir da uma hora. Ela disse que semana que vem ela vem. Olha só. E tem novidade. Novidade? Bacana. Porque essas promoções da SensoPeg, o pessoal sempre nos aborda, né, Jorge?
Porque às vezes desconfia, ah, mas será que se eu falar que assisto Educação em Ação, na hora eu ganho um desconto? E será que realmente é 99? É mesmo, né? Estela aí sempre oferecendo o que há de melhor da Sinsupeg aqui na nossa região, Jorge. Senado volta a adiar projeto que retoma aulas presenciais da pandemia. Na realidade, esse assunto é um texto que determina lá ações para volta às aulas presenciais nas redes públicas e privadas durante a pandemia. Foi uma sessão de debates sobre o tema que será realizado antes da votação, né? O relator, que é o senador Marcos Duval, do Podemos, apresentou um novo parecer em que estabelece a vacinação de professores como condição obrigatória para a reabertura das salas de aula. O senador Flávio Arnes, do Podemos, foi o autor do requerimento que convocou uma nova sessão de debates antes da deliberação do projeto. Porque é fácil, né? Delibera o projeto, vai para a votação e passa. Não. Tem que ser feito, sim, uma discussão, tem que ser abordado, chamar especialistas. Tem que ser apreciado, né, Jorge? É. Tem que ser apreciado. Até o senador do PT, o Jean Prats, que presidiu a primeira sessão de debate, disse considerar o projeto desnecessários. Justamente é sobre... O projeto em si era retomar das aulas. Sim. É retomar das aulas. Mas tinha que ser considerado e discutido ainda as condições para isso, né? Então, seria definidas as diretrizes, seria... As aulas presenciais poderão alternar horários, fazer um rodízio de turmas, os professores funcionários que fazem parte, né, que residam ali no grupo de risco. Tem que ser discutido tudo isso. Tem. Ainda, né? São várias variáveis, né? A escola poderá, por exemplo, observando ali as normas de segurança sanitária, né, e conforme a capacidade financeira, colocar à disposição dos alunos seus equipamentos, acesso à internet. Então, tem várias variantes que ainda tem que ser... Analisadas. O que o senhor está em mãos aí, Jorge? Jorge, então, gostaria de destacar o seguinte: nós temos um relatório, né? Todos pela Educação. Ele foi abordado nos últimos dias, e ontem até nós tivemos uma matéria interessante do SBT falando sobre os 20 últimos anos da nossa educação nacional, né? E alguns dados estão colocando aí que nós estamos numa situação bastante precária. Podemos exibir para a nossa audiência, então? Vamos lá. Publicado pela organização Todos pela Educação, em parceria com a Human Rights Watch, aponta os problemas enfrentados pela educação durante a pandemia. É a pior situação enfrentada por estudantes no país em 20 anos. 4 milhões de alunos ficaram sem acesso ao ensino. Vanessa da Silva, 28 anos, mãe de 5 filhos, entre 13 e 2 anos de idade. O começo da nossa conversa é um resumo da educação no Brasil durante a pandemia. Vanessa, esse celular que a gente está usando na entrevista é de quem? É da Celda, minha vizinha. E você está usando a internet da casa dela? Isso. Por quê? Na sua casa não tem? Não. Nem tablet? Nem tablet. Então, como é que seus filhos iam estudar? Você entendeu? Entendi. A tragédia não é particular, é de milhões de brasileiros entre 6 e 17 anos que nos últimos 15 meses deixaram de ser estudantes para serem sobreviventes, de uma realidade que não poupa principalmente os mais pobres. O relatório do Todos pela Educação e do Human Rights Watch chegou à seguinte conclusão. O que a gente tem hoje é um cenário de impactos de múltiplas naturezas nas crianças, adolescentes e jovens. Então, não estamos apenas falando de prejuízos educacionais ou de aprendizagem propriamente dito, mas também impactos de ordem social, de ordem emocional e de ordem física em alguns casos. O que fazer? Uma vertente é a de acelerar o retorno das aulas presenciais de maneira gradual, de maneira segura, tendo a vacinação dos professores, vacinação dos profissionais de educação, como elemento central dessa retomada. Em São Paulo, o estado mais rico do país, o governo lista medidas como distribuição de tablets e celulares e fornecimento de dados para os alunos sem internet. Em último caso, um número restrito pode ir à escola.
Por enquanto, a gente está nesse momento de até 35% dos estudantes, como o aluno que vai na unidade escolar para se alimentar, o aluno que não tem dispositivo, o aluno que é filho de um trabalhador essencial. O documento mostra que 4 milhões de estudantes em todo o país não tiveram acesso ao ensino à distância e nem presencialmente ano passado. As escolas brasileiras ficaram 40 semanas fechadas, o dobro da média mundial. Tudo isso afetou de forma mais grave os que já viviam uma educação, aliás, uma vida mais difícil, os chamados vulneráveis. O meu mais velho nem sabe ler ainda. O de 13 anos não sabe ler? Não. Não aprendeu e ele simplesmente foram passando. Ele de ano, ele está no sexto ano e não sabe ler. A dificuldade de estudar e a necessidade de gerar renda para a família são um convite à evasão escolar. E a consequência disso, vamos ver lá na frente. Uma educação deficiente gera trabalhadores no mesmo padrão e mal remunerados. E assim, ao Brasil, que já foi considerado o país do futuro, restará o passado e bem atrasado. Questionado, o Ministério da Educação disse que não teve acesso ao relatório citado na reportagem. Bom. Não quer exibir um anunciante aqui do YouTube? 20 anos no Brasil, a educação ela veio decaindo, né? A gente não pode aí salientar que os governos anteriores foram os que mais ajudaram na educação, porque a gente tem problemas da educação aí que vem de anos, né? Na verdade, vem de séculos, né, Jorge? Nosso sistema educacional como um todo é bastante problemático. De tempos remotos, nós temos um nível de analfabetismo muito alto que só vai ser superado provavelmente na barreira de uns 40, 50 anos. Então, assim, é muito desafiador. E as transformações educacionais não funcionam a curto prazo. Tem que ter um tempo para isso, né? Então é muito complicado. Eu acho sinceramente que assim, muitas vezes a gente quer soluções rápidas. O Brasil é especialista em arrumar culpado, né? O time perdeu, arruma um culpado. Tal coisa deu errado. O presidente, o deputado, eu não sei o que é, o governador. Mas a gente se esquece que algumas coisas elas não funcionam de maneira instantânea. Então é bastante complexo. Eu não considero que a gente vá resolver grandes problemas educacionais, grandes gargalos como a gente tem, em um momento tão curto, tão raso. Não é uma coisa tão simples assim, né? Jorge, e você está a fim de então encerrar o nosso programa de hoje? Eu tenho que encerrar, sabe? Porque eu... Mas antes eu só poderia passar um trechinho sobre o Mário Sérgio Cortella falando, já que a gente falou de homeschooling. O senhor pode fazer o que o senhor quiser. O papel da família na educação dos filhos. Então vamos ouvir. Eu queria perguntar ao senhor, até como foi secretário de educação, uma dificuldade que acontece hoje. O professor, ele é de uma certa forma explorado pelo Estado e também pelos pais, ao meu ver, e eu queria a sua opinião sobre isso, que é a situação seguinte: o pai, ele hoje pensa que o professor é que deve fazer tudo com o seu filho, educar, dar bons modos, gerar. Eu sou do tempo que eu tinha que estudar o SPB, Educação Moral e Silva, cantar o hino nacional em agora, pé, lá na Vila Nova, lá em Londrina, antes de entrar na sala de aula. E meus pais me davam uma linha, me deram uma linha de vida. E hoje, aqui, a gente sente que os pais de hoje, eles estão preocupados com outras situações e empurram tudo para o professor. Qual é a verdadeira função do professor, do ensinante, como o senhor às vezes diz? Muita gente confunde educação com escolarização. Educação é a formação de uma pessoa. Escolarização é um pedaço da educação. O que nós professoras e professores fazemos é escolarização. Outro dia, num debate, um pai me perguntava: professor, o que é que a família pode fazer para ajudar a escola na educação dos nossos filhos? E eu disse: olha, pai, há uma inversão na tua questão. Não é a família que ajuda a escola na educação dos teus filhos, é o contrário. É a escola que ajuda a tua família na educação dos teus filhos, fazendo escolarização. Você tem uma, duas crianças, e os tem durante 24 horas por dia, espera até o fim da tua vida. Nós as temos 30, 40 numa sala de aula durante 4 horas. Se você supõe que tendo só duas,
né? Você tem dificuldade, sim, de fazer. Imagine se nós, né, com um conjunto de crianças, conseguiríamos substituir o que é a tarefa da família. Por isso, assim como hoje tem o personal trainer, assim como tem o personal stylist para ajudar a pessoa a se vestir, alguns acham que tem personal father e personal mother. Então assim, né, velho, já dá pra perceber onde o Mário Sérgio... essa fala é... Pedagogo, ele sabe? É pedagogo, pedagogo. Orientado pelo Paulo Freire, sabia disso? Bom, é interessante esse processo de educação e escolarização. Lucas, eu preciso me ausentar? Ausentar-me e ir também. Eu tenho que estudar. Estudar. Faz parte, né, Jorge? Faz parte. Sou acadêmico ainda, tenho que estudar. Cadê? Um dia tu aprende. Um dia eu saio. Engraçado, eu gosto muito quando as pessoas falam assim: eu já terminei os estudos. Nunca se termina estudo em profissão alguma. Se você é metalúrgico, surge peças novas, surgem demandas novas, máquinas novas e assim por diante. Na educação também. A gente nunca termina. Sábado que vem, 14 horas, um ano de educação em ação. Vamos trazer alguma novidade. E edição 45 semana que vem. Edição 45. A edição hoje, de hoje estará no YouTube, no canal do Lucas Sequinel. Nos acompanhe lá no arroba Educação Ação 20. As notícias de hoje na íntegra no blog Educação em Ação e o Facebook da Rádio 87.9. Ah, o Instagram também da rádio. Eu divulgo o Instagram porque o Instagram da rádio de Cocal. Caprichando no Instagram, hein, Jorge? Vai lá que tem informações aí semanais importantes, tá bom? Quer saber sobre o Enem? Esqueceu das datas? Lá no arroba Educação Ação 20. Que arte, hein? Eu achando que você tinha copiado aquela arte. Um criador, né, Lu? Não, nada como criar o próprio material, né, Jorge? Isso é uma coisa... Ele cria o material dele. E pisa na concorrência. Sábado que vem, 14 horas, nosso encontro aqui na Educação em Ação. Bom final de semana, bom dia dos namorados pra você aí que vai aproveitar. Você que tá solteiro, aproveite também. Todos temos que aproveitar, mas em cima aí das condições sanitárias, por favor, porque estamos em pandemia. Semana que vem, segunda-feira até sexta-feira, vamos trabalhar bastante, e sábado estamos aqui às 14 horas, tá bom? Um abraço, tchau!